galera. Ó, tô aí com uma aulinha bacana pra gente. Vou ensinar vocês como tocar pagode. Vamos começar com um exemplo simples, beleza? A nossa base desse pagodinho vai ser quatro acordes no tom de sol maior, vai ser sol maior, mi menor, dó e ré. Ou seja, sol maior primeiro grau, mi menor sexto grau, dó quarto grau e ré quinto grau, beleza? A base para fazer algumas frasezinhas vai ser aqui na benta de sol, ó, sol, lá, si, ré, mi e sol. Eu posso esticar isso para cá, se for o caso, né? Então, vamos começar com esse exemplo fazendo assim, ó. Quando eu for para o mi, eu vou aproximar aqui o ré sustenido mi. Então fica, beleza? Aí eu faço aqui o ré, mi, sol, mi. Beleza? É a pentatônica, ó. Tá dentro da pentatônica. Aí quando eu for pro dó, oitava, aí toco aqui a ghost note, ó. Aí eu faço uma frase aqui. A penta de sol. Beleza? Então ficar devagarinho assim, ó. Essa frasezinha foi a terça de ré, ó. Eu toco mi, mi, fá e fá sustenido. Valeu.